que diz a legislação de trânsito brasileira sobre estacionar em local proibido? Quais as consequências para o condutor que é flagrado cometendo essa infração? Qual a diferença entre parar e estacionar o veículo? O vídeo de hoje é sobre esse assunto. Qualquer veículo parado ou estacionado deve ser posicionado de forma a não constituir um perigo para os usuários da via. Ele não poderá bloquear o trânsito para passagem de pedestres, bicicletas ou outros automóveis. Uma vez estacionado, seu carro não deve incomodar ninguém nem obstruir o trânsito. Veja agora algumas das infrações mais recorrentes. Estacionar em vaga reservada a idosos ou deficientes. Se você não tiver a credencial que comprove tal condição, é uma infração gravíssima, com 7 pontos na CNH. A penalidade é a multa de R$ 293,47 e a medida administrativa é a remoção do veículo. Estacionar em esquinas é infração média, com 4 pontos na CNH. A penalidade é a multa no valor de R$ 130,16 e a medida administrativa é a remoção do veículo. Estacionar em garagem. O estacionamento em local destinado à entrada e saída de veículos é proibido. E essa é uma infração média com 4 pontos na CNH e a penalidade é multa no valor de R$ 130,16. O veículo poderá ser guinchado. Estacionar em ponto de parada de ônibus. É uma infração média que gera 4 pontos na CNH. Tem como penalidade a multa no valor de R$ 130,16. E como medida administrativa, a remoção do veículo. Estacionar em fila dupla. Infração grave com 5 pontos na CNH, cuja penalidade é a multa no valor de R$ 195,23. O veículo também poderá ser guinchado neste caso. E uma das dúvidas mais frequentes é: qual a diferença entre estacionar e parar um veículo? Vamos ao que diz o CTB. Parada. Imobilização do veículo com a finalidade e pelo tempo estritamente necessário para efetuar embarque ou desembarque de passageiros. Estacionamento. Imobilização do veículo por tempo superior ou necessário para embarque ou desembarque de passageiros. Portanto, nessa placa, você pode parar para efetuar operação de rápido embarque e desembarque. E nesta placa, você não pode parar ou estacionar de jeito nenhum. Para preservar vidas e evitar multas, é importante conhecer e respeitar as regras do Código de Trânsito Brasileiro. Um trânsito seguro também depende de você.